Filon, aquele menino lá de Aurora imaginava chegar, conquistar esse reconhecimento, esse prestígio como homem público? Não, isso aí, o que eu esperava ao longo da minha vida era sempre servir as pessoas, sempre buscar melhoria para todos. Mas a premiação é uma consequência desse trabalho. Eu acho que todos devem se espelhar nesse exemplo de servir as pessoas. E aí todos os 184 municípios deverão ser premiados em uma próxima edição. A quem você dedica esse reconhecimento de hoje? O senhor sendo ovacionado na sua chegada, sendo agraciado pelos amigos e tão prestigiado no estado? Eu dedico isso a todo o povo da cidade do Eusébio, a minha família, a Marta, Breno, Bruno, da cidade vizinha. Enfim, o povo do Eusébio, pela sua generosidade, diz por aí as coisas boas que tem ali. E isso faz o Ceará todo gostar de morar no Eusébio. Isso é que é a razão da premiação. Arcilon, sua maior paixão, a política ou a medicina? A vida, minha e de todos os outros. Bem, gente, falei aqui com o prefeito Arcilon Gonçalves, quem marca o nosso tempo, faz História e Notícia, passa por aqui. Hoje, devido a grandes projetos que vem passando pela Câmara de Vereadores de Eusébio, tem avançado bastante o crescimento do nosso município. Então quero destacar, parabenizar o prefeito Dr. Arcilon, mas também não posso esquecer a Câmara Municipal de Eusébio de sempre estar aprovando projetos em benefício à comunidade e ao crescimento do município e desenvolvimento. Também não poderia deixar de agradecer a todos que fazem parte do funcionarismo público de Eusébio, porque sem eles nada disso a gente chegaria nesse destaque como estamos hoje.